E essa foi a mistura que eu utilizei. Soot Color 889 20 gramas, 831 20 gramas e o corretor 0/13 1 cm e o 0/11 1 cm. Lembrando que o 0/13 é corretor verde e o 0/11 é corretor azul. Eu fiz essas misturas, pessoal, porque o cabelo dela é um cabelo de correção de cor. E correção de cor é muito complicado. E também o cabelo dela tinha partes aí que estava muito forte devido à descoloração em cima da tinta. Então por isso que eu acabei utilizando os corretores de cor, tá? Mas é sempre legal vocês observarem bem a cor do cabelo da cliente de vocês, se aconteceu algo parecido, e ver se realmente é necessário se você utilizar aí corretores como verde ou como azul, porque temos que ter um pouco de cuidado quando o assunto é mexer com corretores. Inclusive aqui no canal tem vídeos falando sobre isso, como utilizar os corretores de cor. O total de tempo, pessoal, foi 15 minutos, que é o suficiente, na verdade, pelo menos 15 minutos para a cor poder fixar no cabelo e ter essa neutralização de tudo que as cores que estão nesse cabelo, tanto a parte antiga, que já estava, quanto a parte aí também, que foi descolorida. E esse era o antes do cabelo, né? A gente vê que tem bastante laranja, e o depois, fazendo as mechas, né? Colocando o fundo de clareamento proporcional ao que ela queria, afinal de contas o cabelo tinha bastante tinta, e aí demos nessa transformação toda aí, que é o tom que ela gostaria de ter, que ela queria um tom mais frio, e deixando aí essa raiz mais aparente, né? Como vocês viram, foi o que eu utilizei para estar fazendo aí a cor desse cabelo. E pessoal, aproveitando, já se inscreva no canal, ative o sininho, que é importante pra gente. Me siga também no Instagram, @AndersonSalgadoOficial, coloco muita coisa lá pra vocês também. Como essa dica que vocês viram nesse vídeo aqui. E por favor, coloque nos comentários aonde esse vídeo chegou, a sua cidade. Quero conhecer vocês, saber onde esse vídeo está chegando. E eu vou pedir pra vocês compartilharem também, isso ajuda muita gente. Compartilhar em grupo, WhatsApp, porque isso faz o nosso trabalho chegar para cada vez mais pessoas. Infelizmente, o YouTube não está mandando para todo mundo, assim como o Facebook, as redes sociais em geral. Então, quando vocês comentam, vocês dão um like, se inscrevem, interagem com a gente, ele entrega para vocês toda vez que a gente colocar um conteúdo aqui bacana, tá bom? Então, aqui fica meu beijão para vocês. Espero que vocês tenham gostado demais aqui desse vídeo. E sempre tem vídeo novo aqui, tá bom? Beijão no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!